Oi, galerinha! Nós vamos começar hoje nossa aula de matemática na unidade 4, falando sobre adicionando e subtraindo com brincadeiras tradicionais do nosso país. Estejam com o livro aberto, página 108. Vão acompanhando, pois será importante vocês estarem acompanhando. Então, vamos lá? Vamos aprender a adicionar e subtrair ao mesmo tempo em que conhecemos brincadeiras tradicionais do nosso Brasil. Vamos nessa brincadeira? Nessa unidade, vocês irão conhecer e relembrar vários exemplos de brincadeiras. Então, acompanhem comigo. O professor Diego pediu aos alunos que fizessem uma lista com as brincadeiras que conhecem. As meninas fizeram uma lista e lembraram-se de 22 brincadeiras. Os meninos fizeram outra lista e lembraram-se de 13. Todas as brincadeiras eram diferentes umas das outras. Então, observem a imagem que trouxe. No caso, nós temos os alunos perante uma sala de aula e eles fizeram a lista na lousa. Então vamos analisar a lista das meninas. Elas citaram apenas algumas aí na lista, então tem outras. As meninas citaram amarelinha, batata quente, passa-anel e esconde-esconde. Já os meninos listaram vivo morto, dança das cadeiras, queimada e tiro ao alvo. Então, através dessas informações, nós iremos responder às perguntas da página 111. Vamos lá, pessoal, página 111. Primeira pergunta: de quantas brincadeiras os alunos lembraram-se no total? Então, vamos lá. As meninas lembraram de 22 e os meninos de 13. Se eu quero saber o total, eu vou ter que fazer a operação de adição. Então, eu obtenho 22 mais 13 é igual a 45. Portanto, os alunos lembraram-se no total de 45 brincadeiras. Questão 2. Explique duas maneiras diferentes de resolver esse problema. Então, nós podemos resolver esse problema por decomposição ou usando o algoritmo usual, que é a conta que nós estamos acostumados a fazer, ou cálculo mental ou ábaco, entre outros. Questão 3. Quantas brincadeiras as meninas lembraram a mais que os meninos? Então, as meninas, 22 menos as 13 brincadeiras que os meninos lembraram. Eu obtenho 9 brincadeiras. Portanto, as meninas lembraram a mais que os meninos de 9 brincadeiras. Questão 4. Explique duas maneiras diferentes de resolver esse problema. Então, nesse caso, teria a mesma resposta da questão 2, mas vocês podem colocar outros exemplos, que no caso da questão 2 eu dei mais de duas maneiras. Então, aí vocês podem colocar entre essas ou citar outras, uma resposta pessoal. Relembrando a adição e a subtração. Página 112 e 113. Então, para recordar a operação de adição e subtração, eu vou trazer algumas situações problema. Então, acompanhem comigo no livro. Renato, Antônio e Valéria estão participando de um quiz, um jogo de perguntas e respostas que tem o objetivo de avaliar o conhecimento dos participantes sobre determinados assuntos. Para cada resposta correta, o jogador ganha 50 pontos. E para cada resposta incorreta, ele perde 50 pontos. Vence o quiz,
o participante que chegar a 500 pontos primeiro. Observe a pontuação de cada jogador e depois leia situações problema a seguir. Então, Renato, ele fez 200 pontos. A Valéria, 250. E o Antônio, 350, conforme a imagem. Então, primeira questão. Olha o que está dizendo. Se Valéria acertar a resposta, com quantos pontos ela ficará? Então, a Valéria, ela já tem 250 pontos. Então, deveremos acrescentar 50 pontos. Nesse caso, realizaremos uma adição, conforme a conta armada. 250 mais 50. Lembrem-se, sempre eu tenho que pôr unidade debaixo de unidade, dezena debaixo de dezena, centena debaixo de centena. Então, ao resolver essa operação, 250 mais 50, eu obtenho 300. Portanto, Valéria ficará com 300 pontos nessa rodada. Exercício 2. Se Valéria der uma resposta incorreta, com quantos pontos ela ficará? Valéria tem 250 pontos e deveremos retirar 50 pontos. Nesse caso, realizaremos uma subtração. Acompanhe a continha. Então, no caso, eu tenho 250 menos 50, eu vou obter 200. Valéria ficará com 200 pontos nessa rodada. Página 113 e 114. Situação 2. Terceira questão. Quantos pontos Renato e Antônio têm juntos? Então, para saber quantos pontos eles têm, devemos juntar os pontos que cada um fez. Nesse caso, realizaremos uma adição. 200 mais 350, obtenho 550. Renato e Antônio têm juntos 550 pontos. Questão 4. Quantos pontos Antônio tem a mais que Renato? Para saber quantos pontos Antônio tem a mais que Renato, devemos comparar os pontos. Nesse caso, realizaremos uma subtração. 350 menos 200, que eu obtenho 150. Antônio tem 150 pontos a mais que Renato. Página 114 e 115. Exercício 5. Quantos pontos faltam para Antônio conseguir ganhar o jogo? Para saber quantos pontos falta para Antônio ganhar o jogo, devemos completar a quantidade de pontos que ele tem até o número máximo de pontos para ganhar o jogo. Isto é, completar a quantidade de 350 até chegar a 500. Nesse caso, realizaremos uma subtração. Então, 500 menos 350, eu obtenho 150. Pessoal, lembrem das regrinhas da subtração, né? Se um número é menor que o outro e não tem como eu tirar dele, eu sempre vou reagrupando da próxima ordem. Então, nós concluímos que para Antônio conseguir ganhar o jogo, faltam 150 pontos. No dia a dia, quando precisamos solucionar algum problema matemático, é necessário decidir qual operação utilizar. Por isso, o primeiro passo é compreender a situação e questionar qual é a ideia do problema. O que é preciso fazer para solucioná-lo? Devo acrescentar, retirar, juntar, comparar ou completar? A operação aplicada será de acordo com a situação.
Então, respondendo o exercício 6, agora complete o esquema a seguir. Adição traz a ideia de acrescentar ou juntar. Já a subtração traz as ideias de retirar, comparar ou completar. Página 116. Recordando os termos da adição e da subtração. Você sabia? Os números que compõem as operações possuem nomes. Vamos conhecer cada um deles? Então, na adição, os números que estão sendo adicionados são chamados de parcelas e o resultado é chamado de soma ou total. Subtração. Os números do qual se retira a quantidade se chama minuendo e a quantidade retirada se chama subtraindo. O resultado chama-se resto ou diferença. Agora, pessoal, é com vocês. Resolvam o mãos à obra apenas a página 137. Bons estudos!